Piscou, gravou. A embreagem tá amarrando a moto, vamos lá. Escorrega, viu? Valeu, João. Escorrega, viu, pai? Vou com o pé no chão, porque aqui escorrega. Já tomei uma queda aqui, ó. Aqui mesmo nesse poste aí, ó. Tomei uma queda aí, ó. 2017. Olha, olha. O bicho já largou o fundo aqui agora, ó. Jogou o fundo aqui agora. Jogou o fundo. Misericórdia. Fundo rodou. É a ladeira da Remanso. Bicho é braba, derruba mesmo. Venha não, motoqueiro, você achando que você é o misereiro da Bahia, que a bicha derruba, viu? Tá tomando uma queda aqui já feia. Venha. Pode vir. Olha o outro aqui, apanhando aqui, já tá na Rua Moeda. Vem com o carro metendo aqui, ó. Metendo fogo. Faz isso não, meu irmão. Faz isso não, que é perigoso. E vamos. Depois não esqueça de descanso aberto, viu, motoqueiro? Você pega um passeio e você cai. Conversando com descanso aberto. Ixi, viu um ônibus aqui, ó. Tá tudo essas águas podres aqui na minha cara, viu, mano? Viu, mano? Olha o outro aqui, ó. Me apertando por causa da força. A Kombi, vai a Kombi aí, ó. Vai a Kombi na força. Procurando lá. Eu tô aqui no meu cantinho, eu tô por cá. Olha, buraco. Gostou de novo. Misericórdia. Olha o fiozinho da Peugeot aí, o pano. O fiozinho da Peugeot. Misericórdia. Olha aí. Que é moto, viu? Não vou ficar não, viu? Vá, pode ir, pode ir. Carrega a menina. É. Tchau, obrigado. Negócio de chuva, bosta. Cláudio da Bahia, valeu, Cláudio. Tamo junto, Cláudio. Esse é o Cláudio, mecânico, borracheiro, gari. Bicho é tudo.
fica parado. Aí é igual a de gerador eólico, não fica parado. Quando para, tá com algum problema. Eita poxa, ainda nunca mais peguei uma chuvinha dessa. Primeira chuva de 2024. Primeira chuva. Eita, essas bicas aí também aí arrebenta com a gente, viu? Eita, bicas. Essas bicas aí arrebenta com a gente. Milho de rato, cocô de pombo, misericórdia. Mas vamos que vamos. Piscou, gravou. Eu tô por cá, baixo de chuva. Eita, buraco derretado. Misericórdia. Não viu o buraco. Misericórdia. Quem quer ficar debaixo de chuva? Tá cheio de buraco aqui, ó. Quem quer ficar na chuva um tempo desse? Eita. Vamos que vamos. Eita. Minha capa aqui moe mais dentro do que fora. Eita. Eita. Engrossou. Vou ir pra trás aqui. Eita. Misericórdia. As bicas aqui pra não cair água aqui no meu bagulho aqui, viu? Tô aqui me levando.